Bom dia a toda a população presente. É, e dar palmas para vocês também por estar aqui hoje. Se vocês não... Deixa eu falar, presta atenção na minha fala. Se vocês não estiverem aqui hoje, tem muita... Cuidado com o discurso inflamado aqui. Tem muito falso profeta aqui dentro, aqui, gente. Tem muito falso profeta aqui dentro, aqui. Se vocês não estivessem aqui, tava votando a favor. Tava votando a favor. Virou a casaca do dia pra noite agora. Aqui, ó. É o seguinte. Quer começar a minha fala? Dizendo a importância que tem a população hoje. Sem vocês, não funciona nada. Hoje eu trouxe meu filho de 7 anos pra cá, pelo aprender a ser um cidadão do bem, pelo aprender a amar Divinópolis, pelo aprender a amar o país dele, para onde que ele crescer e querer ser um político, ele vai bater no peito e falar assim, ó, eu amo a minha cidade, eu amo o meu país, e do meu país eu nunca vou roubar. Porque a gente precisa de gente. A gente está precisando de patriota dentro aqui. Sabe, amar a nossa cidade. Não deixar acontecer igual aconteceu esses 20, 30 anos aqui não. Que tudo passou do jeito que quis. Sabe? Ó, seguinte. Vou falar do meu partido, né? Eu quero que meu partido, o PPS, se exploda. Eu não sou partidário. Aqui, ó. Partido nenhum vai me orientar a fazer o que eu tenho que fazer, não. Quem orienta a fazer o que eu tenho que fazer é o povo e eu. Quem manda no meu voto é vocês. É vocês que mandam no meu voto. Não é partido que manda no meu voto, não. Ah, o partido é dono da cadeira? Pois que ele me expulse. Que eu tenho uma cadeira lá no varejão. Eu trabalho desde os meus 15 anos. Eu tenho minha cadeira lá no varejão para trabalhar, sabe? Então, se o meu partido um dia quiser me expulsar, me expulse, que eu já tenho minha cadeira lá no varejão. Eu tenho trabalho, eu estou aqui é para servir. E hoje o político precisa entender, sabe, que a gente tem que se doar, a gente não tem que se cobrar da população, não. Sabe, então a gente só vai, precisa entender, conscientizar, que a gente precisa se doar, sabe? Porque é o seguinte, pensa para você ver, você está ganhando na sua família lá 3 mil, sua renda cai para 1.500, você vai continuar comendo filé? Você não vai dar conta de comer filé, ué. Foi igual a prefeitura. Ela entrou sabendo que a arrecadação diminuiu. É quer continuar do mesmo jeito? É quer continuar com 200 e tantos carros comissionados? Entendeu? Ela não vai enxugar a máquina. Ela não vai enxugar a máquina. O que precisa hoje é a gente tirar da nossa carne. É os políticos que tem que tirar da carne. Entendeu? Não tem que cobrar mais tributo para a população, não. Chega de cobrar tributo para a população. É a gente que tem que se doar. A gente tem que cortar da nossa própria carne. Eu já venho falando isso que deu janeiro. Vamos reduzir. Reduzir salário de prefeito. Reduzir salário de vereador. Entendeu? Então está na hora da gente cortar da nossa própria carne. A gente tem que dar bom exemplo. O dia que a gente começar a dar bom exemplo aqui, a gente volta a ter credibilidade para pedir. Porque a gente não tem direito de pedir nada. É rua com buraco, é a UPA morrendo e está querendo aumentar IPTU. Agora aqui, ó, eu só vou resumir a minha fala, porque tem muita gente que assim que. Tem muita gente que me para e fala, Cleitinho, eu nem sabia que você ia ser vereador, que você ia candidatar. Então o que aconteceu comigo foi o seguinte, eu vim da música, eu cantava, e comecei a entender um pouco de política. Aí eu comecei a pegar a música, fazer clipe e começar a criticar a política. Todo clipe que eu fazia, eu ia lá e criticava a política. E fazia um monte de show na cidade. Na região. De repente, 12 a 13 shows, meu show foi caindo. Gente, meu show está caindo, o que está acontecendo? E cada vídeo que eu fazia, eu criticava a política. Aí teve uma cidade daqui da região, que eu fiz 3 carnaval direto lá. Chegou no último carnaval, no próximo, eu estou lá esperando para eles me chamar, a prefeitura me ligar e me chamar, e nada da prefeitura me ligar e me chamar. Aí passou o carnaval, o secretário de cultura pegou e me ligou, falou, seu Cleitinho, deixa eu te falar, eu não te chamei esse ano agora, porque... O prefeito, alguém lá da prefeitura de Minópolis ligou para o prefeito e falou para não te contratar. Porque você vai subir em cima do palco e vai ficar falando mal de político. Aí eu falei assim, gente, então começou a me boicotar. Aí começaram a me boicotar. Eu parei de fazer show na cidade porque os políticos da cidade começaram a me boicotar. Então eu só queria falar o seguinte, eles tiravam de mim o que eu mais gostava de fazer, o que eu mais amava, que era cantar. Pois eu entrei aqui agora para a justiça. Pois agora eu vou tirar Deus que eles mais gostam. O que eles mais gostam de fazer com vocês? Roubar! Pois eles não vão roubar vocês mais não. Entendeu? Porque aqui, ó. Eu entrei aqui para fazer com eles o que eles mais gostam de fazer com vocês, que é roubar. Eles não vão mais roubar de vocês. Para roubar e fazer uma com a cara de vocês, vai ter que passar por cima de mim. Meu voto é não! Continue a discussão. Com a palavra.